queria tá? Que dia, mano? Comer. Vamos comer o de gato, que lugar bonito, cara, paisagem, sabe? Eu nunca fui pra lá, não. Você já viu, ele liberar o carro, o carro para domingo, né? Domingo, né? Quando eu ver que tiver bom, a gente vai lá. Mãe, a galinha tá lá ainda, mãe, rodando, manhã. A galinha, enquanto não desligar a luz, a galinha não para de comer. Eu me lembro que essa ficou era diferente, porque eu podia até agora. É, mano, eu tenho um patrão mesmo que normalmente tá filmando tudo, não bebe, né? Não bebe, não. Aí, no final do ano, acho que fiz uma festa dele. Eu não vim, eu vim pra aqui. Cadê a emoção? Cadê a emoção? Eu falei, Totino, eu pedi desculpa pra mim. Não escolheu, não baixou. Manhã. Isso aqui não tá no endereço errado, não? Ô, gente, isso é de vocês, viu? Não, pera Mas se você tiver uma gota de água no sujeito. aí. Acabou pra ele. Porque não no sol. Água no sol, tu podia botar toda a água na sombra. Bota no vídeo, né? Porque no verão ele bebe muita na hora água. que eu pegar o balde que você tava pedindo. Aí eu botei dois dias, deixa eu botar meio balde, tá levando. É assim, agora no inverno, eu vou no verão. Agora no inverno, né, Maria? Toda hora. Peraí que a gente tá vendo a fogueira. Peraí, porque eu gosto da cela, ó, passa ali por trás, deve ficar muito massa. Virou a bunda. Pô, descarada, velho. Dá os olhos, viu, Vinícius? Já ia dar os olhos, viu? Ô, mas todo mundo, ô, menina, todo mundo confia sobre isso. Ô, mas que menina é esse, rapaz? Sério. Já não trabalho nenhum, rapaz, descasou os corretos lá. É para arroz, mãe. Corajoso. Aí ele botou no YouTube. Para, sei lá, compartilha. Sem cabelão, ele bota no ar. Compartilha aí, você cabelão. Ele botou um chupinho lá que eu boto pra aqui. Oi, eu nunca mais tô falou. Sabe, menina? É porque a própria mulher não dá conta. É bem estourar aqui, olhar. É nossa. Eu conheço por ela. Não é nada. Resumindo, eu não sou cuidado dela não, ela não fez comentário, não tá fazendo nada, o kawaii dela, ela envia pra todo mundo. Envia. O carro vai segundo estourado no carro lá. A mãe do kawaii, ó, parte do kawaii. Aí ele envia um negócio pra pessoa, fala que vai ganhar R$50, eu espero isso. Ela fica enviando todos os dias. Sério? É, mãe, você lembra agora? O Uber de baixo. Ah, eita, assada. Vai piar, eu achei isso. Amanhã Pode se vir, lembra? Porque mamãe quer se eu tava aparelhando com minha minhoca, você vai, eu vou traçar tudo. É, a câmera. Olha meu celular, viu, mami? Vai sair tudo lá, olha.